O filtro do Nabucco para subwoofer, cada placa parece que vai custar R$ 50. Segundo o que ele mencionou, ele disse que era perto disso. O contato é direto de vocês com eles. Com ele você reserve. Existe a placa do subwoofer e a placa da fonte. Essa placa da fonte você pode adaptar de uma outra forma, não ter que necessariamente adquirir a placa da fonte do Nabucco, mas é interessante porque, se você vê, a placa te fornece várias possibilidades. A ligação de um transformador, a ligação de uma fonte de perto de até 35 volts e de uma fonte de até mais ou menos 50, 60 volts, mais ou menos. E te dá na saída mais ou menos 15 para você alimentar qualquer integrado operacional, qualquer circuito que depende de tensão simétrica. O subwoofer dele é muito bem feito, ele ainda não fez a imagem em 3D, eu vou pedir ele que faça. As coisas dele são sempre muito bem feitas. Agora, todo o contato, a negociação, como é que ele vai mandar, de que forma ele vai mandar, qual é o preço da remessa, isso é tudo direto com ele. Eu apenas indico que sei que o produto é bom, sei que tem qualidade, confio no Nabucco e é complementar e serve para os meus amplificadores numa boa e numa mais.